Avantage. Batido. Thank you.
avantagem, já deu. Calma, você roubou, você tem que fora de tempo. Já. Dá vinga. Dá vinga até tá assim, já tá só. Se quer sufar. Dá um tempo. Next person. Já, na guerra. Mas errou, eu não sei. Cinza. Já, dois irmãos, quatro já. Round zero, Oh!
Казвам. Казвам се го, точно. Down the front, 15, 30. Donc je le retrouverai demain en finale la Nordine Langer. Je vais demander de raccompagner ma classe par Inger.